Comprometidos com a infância e adolescência desassistida, a Casa do Menor São Miguel Arcanjo vem trabalhando em Miguel Couto, Baixada Fluminense, periferia de Nova Iguaçu, pretendendo ser um ponto de referência para crianças e adolescentes carentes e marginalizados. Com uma proposta de sensibilizar e envolver a comunidade local, empresariado e todas as forças vivas da sociedade, a casa desenvolve um trabalho de orientação humana e cristã, oferecendo abrigo, creche comunitária, oficinas profissionalizantes e de geração de renda, casas-lares, atividades de esporte, saúde e lazer, articulando com diferentes órgãos e entidades nacionais e internacionais. Que tem no prédio da cruz é a criançada se alimentar de luz. Alucinados, meninos ficando azuis e desencarnando lá no brejo da cruz. Cruzam os céus do Brasil na rodoviária, assumem formas mil. A casa quer se profissionalizar, ser autossuficiente, entrar no mercado formal através das suas oficinas de geração de renda, mas sem perder suas características filosóficas. Isso significa superar a cada dia nossas limitações por crença em um ideal. Já nem se lembram que existe um brejo da cruz. A maior dificuldade após cada desafio cumprido é olhar para a frente e ver o que ainda falta. Este projeto não quer solucionar o problema da criança e do adolescente, e nem poderia. Quer ser uma luz na escuridão. Quer ser uma certeza de que pode ser transformada a dura realidade da infância e da adolescência neste país, acreditando no poder da solidariedade e parceria, pontos mais importantes para este trabalho de compromisso e participação na construção de um mundo novo. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita. No gogó! Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita: é bonita e é bonita. Do que é, diga lá, meu irmão. Ela é a batida de um coração. Ela é uma doce ilusão. Mas e a vida? Ela é maravilha ou é sofrimento? Ela é alegria ou lamento? O que é, meu irmão? Há quem fale que a vida da gente é um nada no mundo. É uma puta, é um tempo que nem dá um segundo. Há quem fale que é um divino mistério profundo. É o sopro do Criador, numa atitude repleta de amor. Você diz que é luta e prazer, ele diz que a vida é viver. Ela diz que melhor é morrer, pois amada não é e o verbo é sofrer. Eu só sei que confio na moça e na moça eu ponho. Fui na rua de pequeno porque meu padrasto me batia muito. Lá não gostei porque vi muita violência. Então fui para casa do menor, aprendi uma profissão, sou serralheiro.
e pretendo resgatar o meu irmão que está na rua de 15 anos. Infelizmente, eu tive um irmão que foi assassinado um tempo atrás, né? E resgatar os garotos de rua a vir à casa do menor, ser gente que nem eu sou e aprendi a ser na casa do menor. Me senti sensibilizado pela dramática situação da criança e do adolescente da Baixada. Num mês, só na minha paróquia, enterramos 36 adolescentes e jovens. Eu não podia só ficar enterrando. A palavra de Deus, aquilo que fizeram ao menor, a mim o fizeram, me inquietava e me impulsionava. Eu decidi entrar nesta imensa dor para transformá-la e modificá-la. Comecei o primeiro atendimento numa velha garagem. Depois o projeto cresceu e se tornou o projeto Casa do Menor. A Casa do Menor, eu a vejo como a mãe comunitária que acolhe, regenera tantos meninos que a maioria das pessoas pensa que não são recuperáveis. Através do amor, um amor perseverante, nós estamos mostrando que eles são recuperáveis. Nós somos como as parteiras que ajudam a vida a brotar. E queremos mostrar à Baixada e ao Brasil que é possível recuperar estes meninos, fazer brotar e subir à tona aquela imagem de Deus escondida, mas não quebrada neles. Nós queremos, nas trevas da Baixada, acender luzes e dar esperança ao nosso povo.